Olá, meus irmãos, tudo bom? Bem-vindo ao nosso compromisso de domingo, onde todo domingo, por volta do meio-dia, trago aquilo que de melhor produzimos durante a semana, né? Hoje, em especial, nesse momento que gravo aqui, é sábado, porque amanhã é domingo. Amanhã não estarei aqui na minha residência. Minha filha vai dar um novo passo na vida dela, né? Vai se mudar para fazer a faculdade dela. E desde os 12 anos ela sempre foi minha grande companheira. Deixo aqui só uma pequena homenagem, né? Ela é um pedacinho do meu coração que vai ficar um pouquinho longe de mim. Mas faz parte, como o amadurecimento acontece. Aqui o barulho, gente, é o Arthur, meu cachorrinho, tudo acontecendo aqui ao mesmo tempo. Então já se prepara que vai acontecer bastante imprevistos, porque hoje é fora do habitual. Aqui, hoje finalizamos durante a semana todas as peças da rifa, né? Do pessoal que tá lá, a todos meu grande abraço, né? Vocês fazem parte aqui do meu trabalho, da minha vida, do cotidiano, um grupo de grandes amigos. Aqui a minha peça, todas já estão numeradas. Essa foi a cortesia, já apresentei várias vezes, não quis trazer todas de novo, porque vocês já viram duas, três vezes, e a patroa está concluindo as últimas bainhas, mas já vamos começar a fazer os envios. Essa não vai ser enviada para lugar nenhum, que essa daqui é a minha R23, a faca cortesia desse ano. As demais estão todas, né, praticamente todas, faltam umas últimas ainda que a Pastor Patroa vai terminar, mas estão todas já com os nomezinhos, né? Já tudo pronto para envio, é só começar a fazer a postagem. Aqui já algumas caixas de alguns grandes amigos lá. A Beatriz fez uns últimos embrulhos. Semana foi bem corrida, mas faz parte, tá bom? E trago aqui como novidade, né, a faca do Werley. Fiquei de trazer ela para vocês pronta e conseguimos concluir. Tivemos aqui uns detalhes diferentes nela. Mas antes de mais nada, como a gente estava falando do grupo da rifa, trago aqui para vocês um dos prêmios de amanhã. O pessoal sempre acompanha aqui, o pessoal do grupo. Tá aqui uma Savage Tantô. Vou destinar essa peça ímpar para vocês. Ó, praticamente 27,5, 14,5, 3,7, espessura de 6 milímetros, toda mosqueada, um jacarandá ímpar. E essa vai lá para o grupo. A bainha não está pronta, patroa realmente precisando de um tempo, está acabando de concluir essas. Mas aí quem ganhar escolhe. E olha que beleza natural essa empunhadura, pessoal. Até havia apresentado para um amigo em particular e falei que ia levar lá para o grupo aqui, porque o pessoal lá merece. Então vai ser um dos prêmios, não vou dizer se vai ser o segundo ou o terceiro. Sei que o primeiro não vai ser, que o primeiro vai vir uma bruta. Alguns já viram, mas amanhã no caso, segunda-feira, eu apresento com todos os detalhes. Tá bem? E essa é um dos prêmios da Savage Tantô. Espero que tenham gostado, que olha que jacarandá, pessoal. Rafael, um grande abraço. Um grande abraço. E por fim, pessoal, essa peça, que apesar de não ter a empunhadura em madeira, saiu um pouco daquilo que normalmente eu produzo. É pro Erley, lá de Macapá, cliente de longuíssima data. Não posso chamar de cliente, o Erley é um amigo. Me mandou um projeto do que ele queria, em homenagem a um curso que ele realizou. E tá aqui agora concluída, tá? Ó, uma peça com praticamente 34 totais. Eu não consigo calcular muito bem lâmina, mas vamos assim, olha. 18 partindo da guarda. 21 partindo do paracorde. Isso aqui é um paracorde, pessoal. Extremamente reforçado. Eu não assinei, pessoal, porque eu preciso ver com o Erley aonde ele vai querer fazer a logo dele. Acho que ele vai fazer na cidade dele aqui. Não sei se fica muito legal, mas vamos lá. E aí no outro lado eu irei assinar. Depois fazer um shortzinho, um videozinho curto. Irei colocar lá no Instagram também. No YouTube. E tá aqui essa linda peça, que é uma pega avançada mesmo, pessoal. Num pequeno início aqui ela não sai com corte para garantir segurança, né? Mas precisar fazer um trabalho mais preciso, tá funcionando. Aqui a serra, olha, pode ver que a têmpera cobre toda a área de serra, extremamente funcional. Um quebra-vidro agressivo, pessoal. Bem agressivo para quebrar mesmo, se necessário, né? Umas guardas que protegem mesmo a mão, não vai para frente. Todas as quinas devidamente arredondadas, tá? Das quebradas, como tem que ser, né? E aqui a obra de arte da patroa, tá? A bainha dela.
Uma bainha extremamente ajustada com uma pederneira, tá? Tá aqui de forma mais precisa aqui, ó. Ficou bem, uma caixinha, cabe uma latinha de mentos. Olha só como que ficou ajustada essa guarda, pessoal. Ela mandou bem. Aí, Werley, um grande abraço, obrigado aí pelo carinho, pela atenção, pela paciência, principalmente. Espero que em mãos ainda atenda muito bem, tá? Aqui nós não trouxemos a caixinha por fora, o couro por fora, porque ficaria muito volume, tá, pessoal? Ó, bem ajustado. Então, deixamos a guarda para ficar no rumo das costuras, né? Costura sempre reforçada com três peças de couro. E tá aí a peça do Erlen. Não batizei, pessoal. Assim que nós definimos o nome, eu coloco no título aqui, né? E coloco lá também no Instagram, nas demais áreas onde eu divulgo o meu trabalho, para vocês verem, né? Ficou muito bacana. Poxa, eu sempre apresento meu cartãozinho, meu número, meu WhatsApp, pessoal. Quem quiser conversar comigo, fazer um orçamento, solicitar valores, meu Instagram, YouTube, toda semana trago aqui novidades para vocês. E no Instagram também, mais ainda, que sempre é mais rápido, tira uma fotinha, já coloco, já começo a mostrar no status do celular. Tá sempre bem bacaninha, bem atualizadinho, tá bom? O que eu venho produzindo durante a semana. A todos, um grande abraço, muito obrigado aí pela parceria, pela confiança. Aos amigos ali que já vão começar a receber suas peças, obrigado pela confiança, por participarem, por acreditarem no meu trabalho. Aqui já vamos indo alguns, aos demais lá, aos poucos eu vou chamando e a gente vai enviando aos poucos, que agora sou eu que vai fazer todos os embrulhos, não mais minha pequena. O tempo ficou um pouquinho mais curto ainda, mas vai dar tudo certo, em nome de Jesus. Valeu? Um grande abraço, até domingo que vem com novidades, beleza? Valeu, tchau, tchau!